Fala aí, galerinha! Beleza? Meu nome é Michel Dias e sejam bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. Galerinha, no campo nutricional há três grandes macronutrientes. Hoje, galerinha, vamos explanar um pouco sobre as proteínas, que é um componente indispensável no ganho de massa magra. Mas antes de seguirmos para o vídeo, eu vou pedir para vocês, se não é inscrito, se inscrever aqui no canal. Se já é inscrito, tocar o sininho da notificação para ser notificado todas as vezes que eu postar aqui um vídeo novo. Já deixa aquele like, porque isso me ajuda bastante, porque se deixar lá no final, você pode acabar até esquecendo. Galera, a proteína, ela tem a função de construção, como se fosse numa obra, tijolos para se fazer uma parede. Nesse sentido, galera, ela está prioritariamente para a construção, para a síntese proteica, seja ela fibrilar ou não. Ela também, galerinha, tem a função de fornecer energia, e isso depende muito da dieta na qual você está passando. Ela nos fornece até cerca de 4 quilocalorias de energia para a gente poder utilizar. Quando a proteína ela é digerida, ela é quebrada lá em aminoácidos, esses aminoácidos eles caem direto na cadeia de transporte de elétron para poder fazer a ressíntese do ATP, para daí então gerar energia para a gente. O consumo diário, galera, de proteína está intrinsecamente ligado ao objetivo do indivíduo, ou seja, indivíduos diferentes evidentemente têm necessidades diferentes. Por exemplo, um cara que é sedentário, para ele 0,8 gramas de proteína por quilo corporal já é suficiente para poder fazer essa manutenção desse substrato aí, não energético, mas desse componente, deste macronutriente. Já um indivíduo que ele faz exercícios mistos, como assim, ele faz aquela corrida de longa distância, ele também levanta um pouquinho de peso, cerca aí de 1,0, de 1 grama até 1,7 gramas de proteína por quilo corporal. Já indivíduos que praticam musculação, seja ele em nível atleta ou amador, necessita aí de 1,8 até 2 gramas de proteína por quilo corporal. Os estudos hoje, galerinha, fala pra gente que esses valores que eu acabei de citar, eles já são suficientes para poder fazer a manutenção da massa magra, segundo o objetivo do indivíduo. Tem pessoas que consomem mais do que 2 gramas por quilo corporal de proteína. Existem alguns estudos que estão investigando a eficácia dessa estratégia. Por quê? O que se tem hoje é que tudo aquilo que é consumido superior a 2 kg é dispensado lá no bolo fecal. Ou seja, você está jogando dinheiro fora. Então isso é o que se tem hoje na literatura. Mas como a gente sabe que a ciência ela é muito volátil, ela começa tendo novos achados, na verdade ela tem novos achados a cada dia, pode ser que isso não seja sacramentado para o resto da vida. Pode ser que fazendo a manutenção de uma outra estratégia ou agregando estratégias, essa carga superior aí de 2 gramas por quilo corporal seja assim importante ou interessante a se fazer. Mas hoje, tudo que é superior a isso se tem na literatura de que você está desperdiçando macronutrientes. Numa continha básica, galera, eu tenho 70 quilos. Se a gente fizer essa conta, eu vou necessitar aí ao dia cerca de 140 gramas de proteína para eu poder ter esses ganhos de hipertrofia. Segundo a tabela TACO, a 100 gramas de peito de frango grelhado vai me fornecer até 32 gramas de proteína. Nesse sentido, eu teria que consumir cerca de 400 gramas de peito de frango grelhado para que eu pudesse bater aí a minha quantidade necessária diária para eu ter um ganho de hipertrofia. Tá? Eu coloquei o peito de frango porque é um pouco mais simples de a gente poder exemplificar. É lógico que tem outras fontes
de energia para a gente, de energia não, de energia também, mas de proteína para a gente poder agregar aí ao nosso cardápio. E é lógico que eu tenho que colocar ao longo do dia, distribuir em 4, 5 ou 6 refeições, se for essa a minha necessidade. Entretanto, galerinha, é importante que você se inscreva no canal se ainda não está inscrito, toque o sininho da notificação para ser notificado a cada conteúdo novo. Aproveita, já deixa aquele like, deixa aquele comentário e compartilha aí nas suas redes sociais. É importante também, galera, que você consulte um nutricionista. Por quê? Apesar de a gente fazer essa conta genérica aí de 140 gramas, isso no meu caso, pode ser que eu não consiga metabolizar esses 140 gramas. Ou seja, eu posso estar comendo demais para aproveitar de menos. E isso é claro, segundo meu metabolismo, minha taxa de metabolismo basal. Enfim, tem um monte de coisa aí que implica nessa minha individualidade biológica. Porque, por exemplo, apesar de essa conta genérica eu precisar de 140 gramas de proteína ao longo do dia, pode ser que dessas 140 eu só consiga fazer a absorção de 120 gramas. Por isso que é importante que você consulte um nutricionista especializado nessa área, aquele indivíduo que estudou e ele está apto para poder prescrever uma dieta que seja individualizada ao seu biotipo, à sua individualidade biológica. É você saber o que o indivíduo necessita naquele momento para que ele possa atingir os seus objetivos. Por isso que a consulta ao nutricionista é indispensável. Você tem que fazer. Galerinha, esse foi o conteúdo de hoje. Eu espero que vocês tenham curtido e entendido um pouco mais acerca da proteína. Se por acaso você ficou com alguma dúvida, deixa aqui nos comentários. Ou então, se eu esqueci de falar alguma coisa, comenta aí pra gente poder bater esse papo. Fazer isso aqui um fórum mesmo de discussão acerca do assunto. Se você quiser fazer um elogio também, sinta-se à vontade. Ou então uma crítica. Porque toda crítica é bem-vinda se for para a melhoria das pessoas ou dos indivíduos. Fechou? Aproveita e me siga nas minhas redes sociais. No Twitter, que eu vou deixar ele bem aqui em cima, é @eumicheldias. Instagram, é isso mesmo, meu Instagram, eu vou deixar ele aqui embaixo, que é @mdias.nascimento. E a minha página no Facebook, eu vou deixar ela bem aqui, é facebook.com/mdias.nascimento. É como eu sempre digo, galerinha, no brain, no gain. Meu nome é Michel Dias e é nessa que eu vou.